Após 4 semanas de proibição, cariocas e turistas podem voltar a frequentar as praias do Rio de Janeiro. Essas e outras medidas haviam sido adotadas em uma tentativa de conter a pandemia de coronavírus. Mas, por enquanto, só é permitido permanecer nas praias de segunda a sexta-feira. Algumas pessoas aproveitaram o dia tranquilo e nublado para matar a saudade do mar. É de segunda a sexta-feira, a gente pode vir à praia, tomar banho de mar, aproveitar, né? Mas antes estava proibido, né? Então estou aqui hoje, plena segunda-feira, aproveitando até sexta, se Deus quiser. Não tem muitas pessoas, não tem aglomeração, fica um ambiente muito melhor, sem ter medo de contaminação. E logo porque está no ar livre, né? Então muito bom. A flexibilização ocorre no momento em que o Brasil alcançou um novo recorde mensal de mortes por Covid-19. Até o sábado, o país registrou quase 67 mil mortes só em abril, mais do que em qualquer outro mês desde o início da pandemia. Nesta segunda-feira, o Rio iniciou a vacinação dos grupos prioritários, que incluem pessoas com comorbidades e trabalhadores da limpeza urbana. As autoridades afirmam que a cobertura vacinal dos idosos da cidade já ultrapassa a marca de 90%.